Salve galera, trocando com vocês, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Dessa vez para mostrar aqui um pouco da gameplay de The Crew. Nova atualização aí galera, que vocês já podem baixar no PlayStation 5 e Xbox Series X. Uma atualização que conta com 60 FPS e 1440p de resolução. Ou a gente pode testar também o outro modo aqui para vocês verem, ó. Desculpa aí o barulho de chuva, pessoal, é porque deu uma chuva aqui na hora que eu tava gravando. Desde já peço que se inscreva aí, não esqueça de deixar o like, viu pessoal? Olha aí, ó, como os gráficos tá bonito, ó. Agora ficou decente, viu? 4Kzinho aqui, ó. Gráfico top, top, top. Só que a 30 FPS, né? E agora a gente tem um gráfico muito top e a 60 também. Que eu prefiro, né? 1440p e a 60 já tá muito bom. O jogo fica show, pessoal. Confere aí. Olha lá. Já tinha lançado essa versão de 60 FPS, pessoal. Só que, porém, o jogo tava correndo a 900p, velho. Uma vergonha, 900p. Pensa aí. Agora tá quase o dobro, tá 1440, tá muito boa a resolução. Tá muito top. Já podem curtir aí, é só baixar no PlayStation 5 ou no Xbox Series X de vocês. Show de bola, galera. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo informativo, porque eu tenho um carinho muito grande por esse jogo, que eu acho muito legal, velho. Fazer altas viagens nesse jogo, velho. Altas viagens legais com os amigos. E de vez em quando é um jogo bom pra se jogar, porque ele tem essa vantagem, né, de você poder dar um rolê de moto. E, cara, é muito legal, mano. Olha aí, ó. É muito legal andar em primeira pessoa com ele de moto, cara. Eu amava fazer viagem nesse jogo em primeira pessoa. Ele tem uma gameplay muito gostosinha, tá ligado? Nem parece que é da Ubisoft, né? De tão bom que é esse jogo. Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado aí da notícia. Podem baixar e aproveitar aí que o jogo tá show de bola agora na nova geração. Tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.